Olá, você que está conferindo a programação da Band no estado do Piauí. Estamos começando mais uma edição do Band Entrevista. E o nosso convidado desta edição é o prefeito de Água Branca e presidente da PPM, Jonas Moura. O programa de hoje contará com a participação de Tracy Oliveira, nossa repórter. Queremos cumprimentar o senhor. Boa noite, prefeito, presidente da PPM. Boa noite a todos os piauienses, boa noite a todos os prefeitos e prefeitas. É um prazer estar aqui com vocês. Vamos conferir um pouco do histórico do nosso entrevistado e, na sequência, voltaremos com a entrevista na íntegra. Jonas Moura de Araújo tem 57 anos, é bancário e prefeito de Água Branca no Piauí pelo segundo mandato. Filiado ao PSD, recentemente foi aclamado presidente da Associação Piauiense de Municípios, função que exercerá por 2 anos. Presidente, eu gostaria que o senhor falasse um pouco sobre a sua história. O senhor nasceu em Água Branca, trabalhou durante muito tempo no Banco Itaú, uma empresa privada de bancos aqui do país, mas voltou agora para cuidar do município, né? Na segunda gestão à frente da Prefeitura de Água Branca. Como é que foi essa transição desde quando o senhor, pela juventude, enfim, na carreira e agora como prefeito? Na realidade, eu nasci, e como nós falamos no Nordeste, nasci e me criei em Água Branca, fiquei até os 19 anos. E como a grande maioria dos piauienses nordestinos, nós não tínhamos uma oportunidade de continuar os estudos na cidade, tive que me mudar para Teresina, que era a nossa capital. E tem várias passagens, inclusive tive que, na época, morar na casa do estudante. E aí comecei a trabalhar aqui na capital ainda em lojas, comércio. Depois ingressei no Itaú em 81, aonde estou até hoje. Então essa minha carreira bancária, ela começou em Teresina e aí saí em várias cidades do Nordeste. Trabalhei no Maranhão, trabalhei no Pará, passando um pouco pelo Ceará. Então, consegui uma carreira que eu considero de sucesso. Cheguei à coordenação do estado do Piauí, do Maranhão, gerente em várias agências. E isso realmente me deu uma possibilidade de aprender um pouco na vida, né? E em 2012 surgiu a oportunidade de retornar à nossa cidade e, graças a Deus, retornamos, ingressamos com uma candidatura a prefeito, que foi um sucesso. Então, assumi Água Branca de 2013 a 2016, fui para a reeleição e fui realmente reeleito pela população. É o que demonstra que a gente vem cumprindo o trabalho que foi proposto desde o início. Mas o senhor concilia ainda a atividade de bancário com a de gestor? O senhor ainda é funcionário do banco? Na realidade, eu ainda estou na ativa do banco. Já está na ativa? Hoje já está há 38 anos, né? Uhum. Mas eu pedi uma licença, com uma diferença, que a licença na empresa privada é sem vencimento. Então, eu estou de licença até 2020, onde farei 40 anos de banco e aí cuidando da cidade. O que é que lhe motiva a assumir um cargo como esse, de prefeito, representante do povo? Na realidade, eu acho que todo brasileiro, todos nós que nascemos na cidade, a gente tem vontade de ajudar o nosso município. O que me motivou é isso, a vontade de poder fazer algo por uma cidade que me deu tudo, né? Então, apesar da dificuldade de ter trabalhado na roça, mas foi ali que nós plantamos os primeiros passos, foi onde a gente se consolidou como família. Então, o que me motiva é a vontade de poder ajudar o meu município. Por onde eu andei, fui acumulando experiência e saiu essa vontade de poder fazer algo pelo nosso povo. Então, a motivação maior é essa. Agora, pelo que o senhor falou, não teve uma, o senhor não vem de uma linha de familiar que tem tendência política, né? Ou os pais do senhor tiveram não, essa tendência? Na realidade, eu não tenho nenhum vínculo político. Minha família, como eu falei, é uma família da roça. Nós somos 10 irmãos e não temos ninguém nessa área política. Né? Tem alguns, como a maioria dos nordestinos, um foi para São Paulo, outros ficaram aqui em Teresina, mas nenhum na área política. O primeiro sou eu e já vim como candidato a prefeito, porque normalmente se passa por vereador, mas eu não cheguei nem a esse estágio. Essa experiência, prefeito, ela estimula o senhor a continuar na política, ser prefeito pela segunda vez? O senhor já pensa no futuro? De repente, uma outra candidatura, um outro cargo? O senhor almeja essa seguir na política? Na política, hoje eu posso dizer que é uma dificuldade muito grande pelo discreto da população
e por tudo que o país passou recentemente. Então é uma classe hoje que a gente tem que ter muito cuidado de lidar com isso, né? Eu diria até que é uma profissão de risco hoje, né? Como eu não sou nascido na política nem vivi, eu entrei na política há 6-7 anos atrás e venho tentando fazer a coisa mudar, essa concepção de que todo político não faz ou não trabalha. E eu, graças a Deus, aprendi muito com os políticos. E posso dizer hoje que é uma classe que trabalha, é uma classe que luta pelo seu povo e que, como em toda profissão, tem aqueles que são bons e tem também políticos que a gente pode dizer que não são tão bons. Mas isso é uma coisa natural do brasileiro, que assim como tem com advogado, tem com médico, tem sempre aqueles que seguem a linha com ética, com responsabilidade, e tem aqueles que não. Então, a classe política hoje, eu não vejo uma outra forma de você ajudar o país, ajudar o seu município, o seu estado, que também não seja pela área política. O senhor falou em contribuição com o município, né? Essa avaliação da gestão de 2018, contribuição? É isso que a gente vem fazendo. Eu acho que eu já cumpri parte do que nos comprometemos com o município. Nós mudamos a cara de Água Branca em 6 anos, né? Então, eu acho que é um bom exemplo. Obviamente, falta muita coisa, mas já é um bom exemplo para ser feito, como a gente chama, de boas práticas, que se possa levar para outros municípios e de que é possível fazer. Eu posso dar um exemplo de Água Branca. Em 6 anos que eu estou, o país não cresceu. Se a gente for pegar o PIB do Brasil nesses 6 anos, ele ainda é negativo. Então, nós pegamos uma fase muito difícil para prefeito, para todos. Mas para prefeito que está lá na ponta, que é quem sente o drama do dia a dia, muito mais difícil. Mesmo assim, nós investimos cerca de 20 milhões em esgotamento sanitário, que é uma coisa que ninguém vê, que é raro, que é debaixo da terra. Água Branca hoje já está pronto, 37% de esgotamento, e tem mais 30, 32% que vai ser entregue agora. Então, é uma mudança grande. Nós melhoramos a educação, nossos índices hoje já cumprimos as metas de 2021. Não é? Na saúde, fomos exemplo para nível de Brasil, com programas simples, mais eficientes. Eu estou há quase três anos que praticamente nós não temos caso de dengue na nossa cidade. Por um programa criado aqui, ou seja, coisa feita pelos nossos técnicos, pelos nossos colaboradores. Então, eu acredito que a gente vem fazendo esse trabalho dentro daquilo que se pode fazer, mas com uma diferenciação de foco, de olhar mesmo para as pessoas, para melhorar a vida das pessoas. Essa é a nossa intenção desde o início. Presidente, em que momento, até que ponto essa questão de funcionário de banco, de uma instituição financeira, ajuda, auxilia na gestão do município? São atividades afins? Elas são parecidas? Não é que são tão parecidas, mas tem muitas ferramentas que você aprende no banco, né? A cultura de trabalhar por resultado, de trabalhar com metas, de ter um foco. Isso, se bem utilizado no município, é fantástico. É quem tem me ajudado a cuidar da cidade, a evoluir em alguns índices, são exatamente essa experiência que a gente adquiriu enquanto bancário, né? Então, o banco ele é muito focado em trabalhar por resultado. E é isso que a gente está fazendo em Água Branca e implantando. Porque os municípios, o serviço público, eu vejo uma dificuldade muito grande em trabalhar com metas e índices. E logo que a gente chegou em Água Branca, a gente começou a trabalhar com isso. Então, às vezes a gente conversa com um colega prefeito, como é que você está? Estou bem. Mas em relação a quê? Aí você não encontra a resposta. Né? Em relação ao país, em relação ao seu estado, né? Então, isso a gente tem deixado muito claro em Água Branca e tem usado essa ferramenta dos índices. Eu tô bem na educação em relação ao meu estado, que eu já cumpri a meta de 2021. Então, eu tenho um argumento para dizer que a gente está no caminho certo. Então, nessa parte aí, banco tem ajudado muito no que a gente aprendeu lá no dia a dia. Isso também serve para a gestão na PPM. Sem dúvida, essa é a nossa. Nós assumimos aqui há uma semana e nós já estamos trabalhando com esse foco, de olhar o que é dar o melhor resultado, o que nós podemos fazer realmente para mudar a vida dos prefeitos. Bom, o senhor falou de um aspecto que é exatamente são os resultados que podem ser apresentados pelos municípios, né? O serviço público, no geral,
ele é visto como um serviço lento, burocrático. Como resolver de fato essas questões, prefeito? Como fazer com que a máquina pública, principalmente a municipal, que é a que o senhor representa, ela dê uma resposta de eficiência a quem precisa? Essa, na realidade, passa por uma mudança cultural. Sim. Nós temos uma cultura de que o serviço público é isso, é para andar lento ou não é para andar, né? Então, mas isso vem se quebrando. Eu posso falar desses últimos 6 anos que eu venho acompanhando de perto os municípios piauiense, tem uma grande evolução. Uma safra de prefeitos que querem mudar essa cultura, que vem trabalhando realmente com intensidade. E nós temos melhorado bastante. O Piauí inteiro tem tido uma gestão, que a gente pode dizer, de qualidade e que vem melhorando o seu dia a dia. Então, como é que se quebra isso? Quando você procura passar para a sua equipe, que tem que ter um foco. Porque às vezes você quer fazer tudo ao mesmo tempo no município e não consegue fazer nenhuma. Então você tem que pegar um processo de começo, meio e fim. É isso que a gente tem feito em Água Branca e tem passado para aqueles colegas mais próximos, que assim a gente tem condição de evoluir melhor. Então eu acredito muito nessa questão de mudar a cultura de quem está lá há muito tempo, né? De que nós estamos vivendo uma nova etapa, que nós precisamos dar resultado, né? E que o dinheiro é uma questão interessante, porque às vezes a pessoa cria uma cultura de que o dinheiro público não tem o mesmo valor do privado. Então, eu sempre dou isso como exemplo. Os R$100 da prefeitura, ele vale tanto quanto os R$100 do contribuinte. Então, essa é uma cultura que também a gente tem que valorizar o serviço. Tenho procurado a não dar o peixe pronto, a gente tem procurado incentivar a pessoa a aprender a pescar. E eu acho que é assim que vai se mudando, não se muda uma cultura de muito tempo de uma vez só. Então, você vai evoluindo aos poucos. O Band Entrevista está recebendo hoje o prefeito Jonas Moura, da cidade de Água Branca, aqui no Piauí, e também presidente da Associação Piauiense de Municípios. É o nosso convidado para essa entrevista de hoje, aqui no nosso programa. Vamos fazer agora um breve intervalo e, na sequência, voltaremos com a segunda parte do Band Entrevista.